Santa Lola recebendo muitas novidades. Vale a pena você conferir, até porque a loja está abarrotada de peças únicas e especiais. Um dos modelos de bolsa de viagem que chegou foi este aqui. Olha o luxo disso. Toda em matelassê, com cachucho dourado, zíper dourado. Perfeita para você levar dentro do avião. Viagens rápidas. E ela tem rodinha ainda e tem o cabo para você puxar. E isso aqui vem em quatro cores. Esse tom de uísque, que eu achei maravilhoso. Preto, off-white e marrom. Não é um luxo isso? Olha isso, para você levar no avião, uma viagem tranquila, rapidinho, no melhor estilo Chanel, né? Essa coisa matelassê, chique, sofisticada. Agora corra, porque vieram poucas peças. Nesse mesmo estilo, né? Olha só essa bolsa em matelassê, com o cachucho e com os pontinhos em dourado. Na mesma cor, mas tem outras cores também. E aí nós temos essa bolsa menor, também na mesma cor. Eu quis pegar para mostrar a variedade que a gente tem nesse tom de uísque. Olha que peça linda, bonita, né? E aqui algumas botas que chegaram agora. Olha só esse coturno, olha o salto dele, quadrado, com o solado tratorado, zíper na lateral e cadarço, no melhor estilo militar. Aí tem ele na mesma proposta, mas com cano mais baixo e com a frente dele toda fechada. Olha a lateral com essas fivelas, que peça bonita. Se você não gosta de tanta informação, tem essa básica. Bico arredondado, lisa, zíper escondido e o taco grosso. Olha, você viu quanta coisa bonita? Agora vem até a loja conferir essas bolsas aqui, porque elas são um sucesso, estão em todas as redes sociais e estão fazendo muito sucesso. São peças maravilhosas em quatro cores. Confira todas as novidades aqui no programa e passe pela Santa Lola Cascavel. Reforce seu estilo e saia luxuosa neste inverno com as peças únicas da Santa Lola.